Microsoft Excel avançado trabalhando com controles do menu desenvolvedor. Nós temos aqui em cima nas nossas guias um menu a mais chamado desenvolvedor, tá? Que é o um menu avançado. Só que ele não está aparecendo. Geralmente, por padrão, ele não aparece, tá? Se estiver aparecendo no seu, aí perfeito. Mas se não estiver aparecendo, vamos aqui no menu arquivo, entramos aqui em opções, tá? Aí nós temos aqui, ó. Personalizar faixa de opções e aqui nós temos então algumas guias, tá? As guias que estão visíveis ou não. E nós temos aqui a guia Desenvolvedor. Eu vou habilitar ela, tá? Ah, então aqui estão os campos da guia Desenvolvedor, tá? E eu vou dar um OK. Lembrando que você pode até criar guias novas, né? Conforme as opções que você viu ali. Aqui, ó, Desenvolvedor. Perfeito. Aqui no Guia Desenvolvedor, aqui na Guia Desenvolvedor, aqui serve para a questão de macros, da programação do Visual Basic, que a gente vai ver já já, né? Ah, também, e nós temos aqui agora o Inserir, nós temos uma série de ferramentas, os botões, né? Controles de formulário, os botões que são usados na criação de aplicativos. Então, olha só, nós temos essa ferramenta aqui, ó, Barra de Rolagem, Controle de Formulário. Eu vou clicar nela. E eu vou desenhar essa barra aqui embaixo mesmo, ó, tá? Desta forma aqui. Perfeito. Clico fora, eu habilitei ela. Então, agora eu posso rolar para a direita, rolar para a esquerda. E ela é como essa barra de rolagem aqui embaixo, tá? Só que essa barra de rolagem, ela tem uma utilidade, né? Ela serve para rolar a minha planilha de, uma, de um lado para o outro. Esta aqui, por enquanto, não faz nada, ó. Ela está... Está funcionando, mas não tem utilidade. A não ser que eu dê uma utilidade para ela e é o que a gente vai fazer agora. Então, botão direito sobre ela, ele já selecionou e agora vem aqui ó: formatar controle. Entro aqui em formatar controle. Ele abriu essa caixinha aqui, ó. Primeiramente, ó, vínculo da célula. Deixa eu pôr para o ladinho para você poder ver um pouquinho da barra junto aqui. Vínculo da célula. Essa barra de controle ela tem que, ela tem que ter uma atribuição, tá? ela deve ter uma finalidade. Então, eu vou dizer que ela vai ter um vínculo, digamos, com esta célula aqui, ó, J3. Já vou clicar aqui, J3. Valor mínimo vai ser 1. E como eu estou trabalhando nessa planilha aqui, ó, tá? que eu até não comentei sobre ela, porque é que eu estou nela, ela é média dos alunos de geografia, nós já trabalhamos com ela, né? tem formatação condicional aqui. E as notas vão de 0 a 10, ok? De 1 a 10, as notas, digamos assim. Então vamos dizer que o valor mínimo vai ser 1 e o valor máximo então vai ser 10 neste caso. A alteração incremental, quando você rolar para a esquerda pela setinha ou para a direita, ele vai de 1 em 1. Né? Ele vai pulando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mudança de página, quando você clicar nesse intervalo aqui, ó. Tá? Não clicar na setinha, quando você clicar no intervalo para ser mais rápido, vai pular, digamos, de 2 em 2. Você pode fazer pular de 3 em 3. Mas vamos fazer um que pula de 2 em 2 tá? Muito bem, vou dar um OK. Aqui é só um efeitinho sombreamento 3D, tá? Que não me interessa. Tem questão de tamanho, de proteção, de propriedades, né? Mas enfim, o que nos interessa aqui é realmente a questão do controle. Vou dar um OK. Pronto, já apareceu aqui o valor 10, porque eu mandei ele colocar, né, de 1 a 10, e estamos no final. Se eu rolar para a esquerda, olha ele vai voltando, um por um, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ó, e aqui vai de um em um. Se eu clicar dentro aqui, ó, que é na mudança de página, ele vem de dois em dois, que foi o que eu falei para ele, né? Ou avança ou retrocede de dois em dois. Legal, bah, legal, bá, show, né, cara? Nós estamos criando um programinha aqui. Só que assim, ó, qual a finalidade disso? Por que é que eu colocaria isso aqui dentro? Por exemplo, ó, a situação é C, a função lógica C. C, o valor da média for abaixo de 5, ou seja, até de 0 a 4.99, o aluno foi reprovado automaticamente, tá? Isso aqui é a nossa média, digamos assim, quase que final. Mas se essa média for menor do que 7, ou seja, como eu já disse, menor do que 5 é reprovado, então aqui entre 5 e 6.99, o aluno ficou em exame e se o aluno tirou de 7 para cima, ou seja, se a média for maior ou igual a 7, o aluno foi aprovado. Então nós podemos ver aqui que a média da aprovação dessa escola é 7. Mas digamos que fosse 6 a média da aprovação, tá? Sei lá, é um exemplo, né? Poderia ser uma outra planilha, onde você vai usar um, um valor x como base. Mas não é 7 a 6, então nós temos que vir aqui e trocar, né? Por exemplo, que para ele ser aprovado, então tem que ser maior ou igual a 6. Para ele ser reprovado, de, uh, menor do que 6. Ou você cria novas regras, né? Por exemplo, abaixo de 4, reprovado. Entre 4 e 5,99 em exame. Ok? Né? E de 7 para cima, aprovado. O que a gente poderia fazer aqui é o seguinte, ó. Tá? Para ter um pouco de lógica, vamos tirar essa condição aqui, ó. Do em exame, tá? Essa condição nós tiramos fora, deixamos só, digamos que é a média final, aprovado ou reprovado, tá? Aprovado ou reprovado, beleza, então aprovado ou reprovado. Uh, ah, eu tenho um parênteses a mais ali, tá? Aí ah, ele já tirou, aí faço alto fio, dois cliques, pronto. Aqui deu falso. Então aqui, ó. Se for menor. Ah, então aqui se for menor do que 6. Né? Aqui, ó. Se for abaixo de 6. Se for menor do que 7. Reprovado. 7 para cima. Aprovado. Perfeito? Dois cliques. Aí. Eu tirei uma condição, tá? Isso aqui é média final agora. Média final. Tirou. Tirou a. Baixo do 7 foi reprovado, tiro de 7 para cima foi aprovado. Beleza, aqui eu tenho até formatação condicional, nós teremos que mudar, tá? Mas daqui a pouquinho a gente muda, não tem problema. Então aqui ó, mas toda, ah não, mas agora é 6, não é mais 7, então eu teria que vir aqui e trocar, 6, reprovado, 6, aprovado. Aqui até é fácil, né? Você vem aqui na fórmula e troca. Agora imagina uma planilha muito grande onde você precisa constantemente estar tá trocando variáveis. Ah, depende da cotação do dólar, depende da cotação da soja, depende da cotação, sei lá do que, do ouro. Né? Então você, ao invés de trocar aqui o valor, você usa uma célula de referência. Então nós vamos usar essa célula aqui, ó. Então, ó, quando a média quando a média final for menor do que o valor que está aqui, reprovado. Quando a média for maior ou igual ao valor que está aqui, J3 aprovado. Só que eu não posso deixar assim, eu vou precisar congelar, porque ele é uma referência relativa. Quando eu puxar o alto fio, vai trocar para J4, J5 e eu não tenho nada aqui embaixo. Então eu preciso, se você lembra, nós precisamos congelar esses valores aqui. Em versões anteriores do Excel, você pressiona a tecla F4, ele vai congelar tudo e eu vou precisar colocar aqui que o meu não está funcionando aqui. J4, Cifrão 3, aqui também Cifrão J, cifrão 3 Ele não vai deixar trocar aqui a sequência Enter Prontinho Agora foram Opa, deixa eu ver Se for menor Do que J3 Isto Então aqui eu tenho só um reprovado, o restante todos aprovados Por quê? Porque eu disse que a minha média final Agora é essa aqui ó. Então se a média for abaixo do que está aqui reprovado se for maior ou igual do que está aqui aprovado todos todos aprovados então conforme você vai mudando não a média da escola agora vai ser média 6 média 5 pronto ó. então já trocou automaticamente então agora né como é maior ou igual a 5 para ser aprovado abaixo de 5 reprovado 6 continua 7 ó ou seja, você não precisa vir aqui e trocar na fórmula. Basta que você altere aqui, ó, porque nós colocamos um controle de, do menu desenvolvedor. E se você trocar o valor aqui, já vai trocar automaticamente a fórmula. Olha que legal. Só que pela lógica, né? Aqui também deve seguir o padrão, ok? Aqui também deve seguir um padrãozinho, ó. Aqui nas, nós, na formatação condicional. Então eu vou selecionar isso aqui. Vamos lá. Página Inicial, Formatação Condicional, Gerenciar Regras. Uh, eu vou tirar, como essa aqui é uma média final, já é a tabela final, vou tirar essa regra aqui do meio, tá? Então, aqui, ó, Editar Regra. Então, o valor da célula que for menor ou igual a 5, não, vai ser o quê? Que for menor do que esta célula aqui. Ele vai pintar vermelho, então não interessa o valor que está aqui. Quando for menor do que está ali, vai ser vermelho, ok? E a segunda regra: o valor da célula que for maior ou igual ao valor que está aqui, isto, só a J3, para ver que ele automaticamente já colocou o cifrão, vai ser em azul, ok? Ok, então vejam que ele já vai colocar automaticamente. Se eu trocar aqui. Ó, conforme eu troco, ele já vai fazendo a formatação condicional também automaticamente. Vai pintando as cores automaticamente. Cara, isso aqui vai te dando uma agilidade no seu trabalho, no seu processo. Vai tornando ele muito mais dinâmico, mais simples, mais bonito. E aqui também nós temos que fazer isso, tá? Então vamos lá: formatação condicional, uh, gerenciar regras. Essa regrinha não me interessa mais porque eu tenho a média final. Então a mesma coisa aqui, ó. O valor da célula que for menor do que o valor que está aqui. O valor da célula que for menor do que o valor que está aqui vai ser vermelho. E a segunda regra. O valor da célula que for maior ou igual ao valor que está aqui, que é a minha média final de aprovação, vai ser em azul. Ok. Prontinho. Seguiu um o padrão. Ah, mas a média da aprovação é 6. Então trocamos para 6. Pronto. Ó, já trocou. Né? Abaixo de 6 em vermelho, porque ele foi reprovado, e de 6 para cima em azul. Ah, mas é 5? Beleza? Abaixo de 5 em vermelho, de para cima em azul. Ah, não, vou é 7. Tá? Então, isso aqui que eu digo: ó, quando você precisar criar uma condição, você pode usar esses recursos aqui. Só que assim, ó. Está muito já estendida a nossa aula. Na próxima aula, nós vamos colocar mais coisas interessantes aqui, ok? Então, é isso aí. Espero que tenha gostado. Pratique. E vejo você no nosso próximo tutorial.